Fala galera, quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje eu vou falar para vocês aí sobre o trailer de Demon Slayer, a terceira temporada. É isso mesmo, Kimetsu no Yaiba com o trailer da terceira temporada com o arco aí da Vila dos Ferreiros. É isso mesmo, para vocês entenderem galera melhor toda essa história, eu peço que vocês fiquem até o final do vídeo. Desde já, deixa seu likezão e se inscreva no canal do Buck, nessa tropa nerd de você que ainda não é inscrito. É sério galera, não saia do vídeo se antes se inscrever e ativar o sininho. Na descrição, galera, eu vou deixar aí o meu Instagram do canal, arroba canal do Buck, tudo junto. Toda vez que tem um vídeo aqui no canal, eu posto lá no Instagram. E o meu Instagram pessoal, que é arroba _ Gleison Rodrigues. E abaixo, o meu quinto e último grupo do WhatsApp do canal do Buck. Lá você pode divulgar seus vídeos, falar sobre animes e fazer amizades. Galera, temos agora aqui no canal duas opções exclusivas. Uma que é o Valeu aí, que é um coração de cifrão. No caso aí você pode doar qualquer valor para o canal que está disponível nesse valeu, ou então você seja um membro oficial do canal do Buck. Você vê aí todos os pacotes de exclusividades para os membros do canal aqui do canal do Buck. Conto com a ajuda de todos vocês. E galera, estamos alcançando quase a nossa meta aí para o mês de setembro, que é 40 mil inscritos. Lembrando, quando eu bater 40 mil inscritos, vou fazer um especial de 40k aqui do canal do Buck e divulgar aí você que tem um canal, independente do seu conteúdo, independente dos seus inscritos. Para você concorrer, é só ativar o sininho aí e se inscrever, obviamente, e não perder mais nenhum vídeo aqui no canal do Buck. Beleza? Falando tudo isso, galera, bora começar. Bom, galera, como sabemos aí, no mês de outubro, agora é o mês de outono e teremos vários lançamentos aí de animes, principalmente aí de Bleach e Chainsaw Man. São animes aí que também eu gosto bastante, tanto desses dois e também variados de outros animes. Mas Buck, o que isso tem a ver aí com a terceira temporada de Demon Slayer? Como sabemos, já temos já um trailer exclusivo de Demon Slayer, a terceira temporada, que foi lançado aí entre o final do primeiro semestre e o começo do segundo semestre. E agora a gente praticamente encerrando aí o segundo semestre, faltando apenas aí 3 meses para encerrar o segundo semestre, foi divulgado aí num site do Yahoo do Japão que teremos um trailer exclusivo da terceira temporada de Kimetsu no Yaiba, junto com a sua data oficial de lançamento. Eles não passaram aí, no caso, o dia específico de outubro, mas falaram aí que seria no outono aí de lançamento dos animes. Então assim, não só lançamento de Bleach ou Chainsaw Man, mas sim um trailer exclusivo, acredito eu que sendo o último trailer da terceira temporada de Demon Slayer, com sua data de lançamento oficial. E como eu disse para vocês, galera, no caso, as minhas teses, as minhas teorias e as informações que eu tenho, que essa terceira temporada ela pode ser aí passada no mês de dezembro ainda desse ano. Então assim, eles teriam que passar entre outubro e novembro um novo trailer com a data oficial de lançamento e depois em dezembro aí ele fazer essa divulgação do anime junto com a sua data de lançamento oficial. O que nos resta agora, galera, no momento é aguardar aí essas informações. Eu tinha recebido aí, como eu mostrei para vocês agora nesse vídeo, vários vídeos aí de fã, né, feito por fãs a respeito da terceira temporada de Demon Slayer, que será incrivelmente perfeita, perfeita. Veremos aí duas luas superiores, Gyoku, a lua superior de nível 5, e Rantengo, a lua superior de número 4. Veremos também aí dois Hashiras, a Hashira do Amor, Mitsuri Kanoji, o Hashira da Neva, Muichiro Tokito. Veremos três caçadores, na verdade dois caçadores, né, que é o Tanjiro Kamado, Genya Nazugawa e também aí a irmã de Tanjiro, a Nezuko. Então assim, será uma temporada, galera, bastante intrigante. E também aí teremos a Vila dos Ferreiros, a tão especial Vila dos Ferreiros. E também, como eu disse para vocês em outros vídeos, não será aí só um arco, será dois arcos, a Vila dos Ferreiros e o treinamento dos Hashiras nessa terceira temporada. E obviamente sendo aí com dois split core. Beleza? Então basicamente é isso, galera. Eu quis falar um pouco sobre esse novo trailer que possivelmente teremos em outubro. E tendo esse trailer, ele vai vir com uma data de lançamento oficial. Beleza? Antes de terminar, galera, eu quero mandar um salve para algumas pessoas que comentou no meu último vídeo. Um salve para o Kaique, para o Marcelo, para o Sábias Palavras, para o Ragnarok, para o Everton, para o Brian França Pinheiro, para o Cinejão, que é novo aqui no canal, para o Banzin Flow, para o Orlando Souza, meu amigão que sempre comenta, para o Akira,
para o Clemerson Júnior, para o Maxim Oliveira, para o José Vitor, para o Johnny Gamer e o último aí, Rimuros AMV. Um salve e um abraço para todos vocês. Galera, não esqueça aí de compartilhar esse vídeo, de comentar e deixar o like, que vai me ajudar bastante no engajamento. Eu agradeço a todos vocês aí que ficaram até o final do vídeo. Como todos vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.